cano de freio. Cano de freio delete. Atrás não tem. Ainda, né? Vou ajudar você aí, porque senão... Deu? Deu. E agora que eu não lembro qual que é qual? Hã? E agora que eu não lembro qual que é qual? O quê? As mangueiras. Ah, mas não tem eu. Não? Tem eu não. Ah não? Não tem não? Tem não. E como você sabe que não? Não, ali é só ligar. Do jeito que tá, é só ligar os fios lá. Tem um pra cá, outro pra lá. Tem, ó. Não, a mangueira aqui, ó. Então, qual que é qual? Então, ó, o jeito que tá as mangueiras ali dos fios, é só ligar do jeito que tá. E eu que acabei de jogar elas pra cima ali. Ah, mas bonito. O cara me arranca. Marcar, mas daí eu já tava aqui debaixo. O cara é zica, o cara arranca e não marca. É assim, ele só sabe depenar. Agora montar já não dá. Olha lá, eu vou falar pra você, bom, viu? Vamos na fé, ó. Esse aqui e esse aqui. Ai, mano, vou falar pra você, viu? Aí, ó. Aí, rapaziada, vai ter Corsa, aí, ó. Aí, vai ter Corsa, aí. O que que dá? Vai baixar carro, vai baixar carro. Aí. Então, rapaziada, vocês viram aí? O tanque furou do Lucas, mano. Furou o tanque. Pra vocês terem uma ideia de tanto que ele andou com o carro na fixa, na árvore, foi comendo com a chapa no lugar. É chapeado, furou o tanque. Pode uma coisa dessa ou não? Pode. Aí. Quer ver? Só pra... Ó, esse é o tanque que tava, tá ligado? Tá vendo? Ele amassou aqui pro tanque poder subir um pouco mais pra cima. Mesmo assim, filho, já era. O tanquinho, ó, furou. Ó, oh, tem álcool aqui dentro ainda? Tem. Vai ter que arrancar depois, hein? Ó, dê ali na dobra ali, ó. Foi aonde? Na quina? Bem na quininha embaixo lá. Hã? Bem na quininha embaixo lá. Ah, aqui, ó. Bem na quina ali, ó. Você vai ver que tem uma solda. É. Bem ali, rapaziada, ó, furou. Bem na quininha ali, ó. É. Tem que comprar outro de ferro. O seu original já é de ferro, Lucas? É. Então, o original já é de ferro. Mais difícil de encontrar. É. E aí, ó, olha a chapa, mano. Chapa de inchada o bagulho, filho. Ó, chapa grossa, tá ligado? É de quantos milímetros essa daí? Essa é uns 5? Não, essa é 3 ou é 4. Olha a grossura da chapa, mano. E o bagulho... Porque você já tinha soldado, né, mano? Ele já tinha falado quando andava sem a chapa. Já tinha soldado aí. Ah, eu soldei, acho que de tanta chapa bater embaixo dele agora, aí acabou de abrir de novo. É, e só pra você ver os projetinhos, mano. Só pra você ver, olha lá, ó. Agora ele tá usando fix. É rosca, né? Olha a altura da rosca. Olha a altura da rosca e depois vocês vão ver como é que tá o baixo. Só pra você ter ideia. Mas não descarta a possibilidade de estar na ar depois, né? Não, vai voltar, é um provisório. Provisório baixo, né? É, passar o fim de ano só, pra andar. Aí, mas já tá dando certo, agora só bonitinho, só não sabe os fios que é ali, ó. A posição da mangueira. É, bonito. Aí tá bom. Aí não tem como nós dois deitar aí pra mexer, então não. Só ficar aqui na resenha. Tá longe ainda? Pode ir. Hã? Pode ir. Pra calçar? É, só pra pôr. Ó, cano de freio delete, esquece. Em breve vai ter vídeo aí passando por dentro, mas você vai ter que montar cano de freio, filho. Vou, já tá ali comprado. É, não enrolando não, hein. E as tampinhas também da roda. Já vou pedir na internet. Né? Mas esses daqui já era, filho. Esses daqui já era demais. Achou aí certas mangueiras? Eu acho que as mangueiras é uma menor, não tem erro. Não, lá ficou meio que na posição. Então, não, mas as duas não é o mesmo tamanho, é diferente. Não, é, então, entendeu? Ela ficou meio que no encaixe, aqui tava por cima puxada, mas nós voltou no lugar. Já vai embora com corcinha já. Cor... Só tem ele agora. Cor e cacete. Cor e cacete. Olha lá. Dá, depois nós vai gravando, ela ficar pronta, nós guarda, rapaziada. Depois de algumas horas. Aí, ó. Chapinha protegendo o tanque. O tanque foi colocado no lugar, porém não tá amassado nada. Olha lá, foi posta a cinta do tanque. Agora vai pôr a cinta da chapa aqui, ó. Certo? A chapinha então só vai nesse lado aqui, porque desse lado aqui não precisa, porque é o lado mais alto, não pega. Então só esse lado aqui, ó. Então, só montar aqui agora. E tchau, obrigado. Deu aí, Lucas? Não, foi sem dar nada. Aí, só cor e cacete agora. Dale. Tá acabando a bateria do telefone, rapaziada. Tá acabando a bateria, mas já a gente vai pôr no chão pra nós ver como é que vai ficar a alturinha aí, né? Básica. Tá acompanhando aí, hein? Paralama, parafuso, daqui a pouco. Tá quase, hein, rapaziada? Tá quase, hein? Tá quase. Vou trocar as rodas agora, que esse aqui é o 65, 35, 6540. Tudo certo, Lucas? Aqui não dá pra pôr mais um calço aqui, senão não dá pra erguer a frente, né? Eu já erguei os dois. Não é mais fácil? Aí já... Aí galera, essas rodas muito top, mano. Bem diferenciada, tá ligado? 17. E... vai. Mas é por calça aí? Hã? Oh, cara forte, rapaz. Você viu? Agora já não é mais 4 furos. Vai ter mais um parafuso. Um parafuso a mais. Uma dor de cabeça a mais. Aí, ó. Seu altura erguendo tá bom, ó. Nossa, essa roda parece 18, é mano. Aí. Parece. Olhando assim, parece 18. Mano. Parece grande, né? Fala aí, galera. Comenta aí. Tá quase. Vamos terminar aqui pra nós poder fazer um vídeo rodando, né? 11h15 da noite. E vai tomando, que nós acabou agora. Olha lá, ó. O macaquinho já tá no automático. E você acha que tá baixo ou nem? Ó, toco aqui, toco do outro lado lá. Tudo pra colocar o carro no chão. Na fixa. Na fixa rosca, né? Ou seja, é fixa porque não mexe. É, o jeito que eu montei tá ele agora. Mostrou que tá tudo, tipo assim, tem uns 4 dedos traseiro, praticamente tudo alto. Agora já dá pra... Vou baixar as luzes atrás de novo. Mano, mas tá tudo alto atrás, mano. Eu ergui o dia que furou o tanque, porque pra não ter perigo de pegar no chão e pegar fogo, eu ergui um pouquinho a rosca. Já dá pra baixar. Vocês viram ali, galera, se vocês voltar aí o vídeo, vocês vão ver embaixo que eu mostro a altura que tá do amortecedor traseiro, mano. A rosca está no amortecedor, então na onde que vai a mola não tem, tá ligado? Então ali não tem mais, foi eliminada aquela parte ali para poder baixar bem o carro, tá ligado? Então às vezes vocês que querem pôr suspensão de rosca, eu aconselho o quê? Fazer esse esquema aí, né, Lucas? De colocar a rosca superzinho, só que tem que ser a mais fina que tiver, a molinha bem fininha, para daí não pegar a mola na bolsa ali, tá ligado? Na roda? É, na roda, na bolsa, eu falo que é bolsa, mas... é automático. Então, para vocês verem que baixa bem. Aí fez a ponta de eixo, dormiu, tá ligado? Porque daí não limita o amortecedor lá, tá ligado? Não limita, né? Aí, só tirar agora. Vamos ver se vai pegar, né? É, vai dando as partidas, como trocou o tanque agora. E aí? Ver se vai dar certo, né, mano? E essa bateria aqui do celular vai aguentar. Se não, galera, se acabar, o vídeo nós encerra por aqui. Ó. Deu certo? Ah, pegou já. Nossa, mas pegou bem rápido. É, não tá ruim de pegar ultimamente. Então, agora você tem que puxar pra frente pra nós sair com... Deixa eu só colocar a tampinha ali já, enquanto ele tá... Tampinha? Ah, tampinha. É, galera, então, se vocês quiserem fazer o projetinho, na dianteira é a mesma coisa. O que, que acontece? Na dianteira, vocês têm que tomar bastante cuidado na parte aqui da mola também, referente, se der pra pôr a mais fina, porque daí ela consegue passar ali entre a roda e o pneu ali, tá ligado? Agora, se colocar uma mola maior ou original, não tem como você baixar muito o amortecedor, senão você vai acabar pegando ali e vai acabar perdendo o amortecedor. Então, tem que prestar bastante atenção nessa parte para vocês fazerem aí, não ter erro. Então, aqui agora para finalizar, vai ficar faltando só a parte aqui. O Lucas tá montando aqui, ó. Colocar o banco e cor e cacete. A gente vai fazer um videozinho dela andando para nós finalizar. Demorou? Então é isso aí, vou ficando por aqui por enquanto e vou acompanhar até o finalzinho pra vocês verem o bagulho na rodagem. Vai tomando! Vai tomando! Bora, bora que bora! Como é que tá? Sério, louco.